Oi, pessoal, tudo bem? Então, hoje vamos falar sobre como recuperar as orquídeas. Aqui a gente tem uma série de orquídeas, dezenas, e muitas delas afetadas por pequenas pragas, às vezes até formiga. Isso a gente vai percebendo vaso a vaso. E algumas com um vaso maior do que deveriam. Essa aqui, por exemplo, já devia estar num vaso menor, um raio de 3 centímetros a menos, mínimo. E aqui o processo. Então, primeiro a gente desplanta ela. Realmente tem que virar o vaso e tirar a plantinha, arejar ela, deixar todo o espaço para que ela respire de novo. Todos aqueles incômodos que estavam grudados na raiz possam sair. Se ela apresentar alguma doença, não é o caso dessa. Você também pode lavar elas. Nesse caso, não é necessário. Então, você primeiro forra o vaso. Aí você pode usar pedrinhas, você pode usar o próprio cascalho, você pode usar uma série de recursos que você tem. Você nunca coloca as raízes direto na terra. Então você faz uma camada de cascalho, uma camada de terra, depois uma última de cascalho. E aí você vai colocar a planta, ó. Aqui embaixo dá para ver a pedra, depois uma pequena camada de terra e cobre com cascalho. Agora a gente vai posicionar a planta, sempre prestando atenção nos brotos, e vai cobrir de cascalho. Esse é o último passo. Existem algumas plantas que a gente encontra com esse problema, e é aí que eu falo muito de como recuperar, né? Porque a planta tá viva. Olha por fora como ela fica, né? Fora do vaso, parece uma planta que secou, que não tem mais jeito, e quando você tira a raiz dela, você percebe claramente que ela tá viva. O que que aconteceu aqui? Tinha aquele gel. O gel que vem geralmente quando a gente compra, ele dura um tempo. Depois você precisa recolocar ou tirar mesmo e fazer o replantio. É o caso dessa plantinha. Ela se concentrou nesse gel, criou uma espécie de fungo, ficou muito próxima à terra e de fato ela estava morrendo. Então a gente precisa recuperar. Como ela tá verdinha, não sei se é possível ver no vídeo, a gente vai fazer com essa camada de pedra, um pouquinho de terra e o cascalho, vai cobrir ela e deixar ela levemente para fora com o cascalho. Essa plantinha aqui eu tirei de um vaso que era 3 vezes o tamanho dela. Vou mostrar o vaso. É esse vaso aqui. Então, você imagina, ela tava desse tamanho, ela tá aqui nesse vaso super acomodada e ela tava nesse vaso enorme. O que aconteceu? A terra em volta dela compactou e ela já não tava mais conseguindo respirar, então ela não desenvolve, a própria raiz fica muito prejudicada. Então a gente vai transferir ela para um vaso menor que ela vai se desenvolver nesse mesmo sistema de plantio. Aqui vou dar um exemplo de um maravilhoso vaso, ele tem esses furos, hoje em dia é difícil de achar, que é uma plantinha que claramente está viva por baixo, mas está uma pobreza aqui, né, de substrato, já tudo muito usado. Então a gente vira mesmo o vaso e ela sai. Deixa eu mostrar para vocês. Olha o torrão de terra embaixo dela, úmido, sem nenhuma vitalidade. E a plantinha viva, né? Então, o que que a gente vai fazer com a plantinha viva? A gente vai transplantar nesse mesmo sistema. Primeiro, a gente vai dar uma boa limpada nesse vaso. Isso acumula. A gente pode ver claramente porque ela estava sofrendo aqui, ó. Tá seco e ao mesmo tempo é uma argila seca. Não tem planta que goste de se envolver dessa maneira. Então, o que que a gente faz? A gente vai rapelar, deixar no sol, deixar bem lisinho o máximo possível, colocar pedrinha embaixo,
deixa tirar toda essa parte de raízes e restos de fungo que possam ter, para essa recuperação ser vencedora, né? E depois a gente vai voltar ela pro lugar dela. Nesse meio tempo, o que que eu vou fazer com ela? Eu vou hidratar, vou colocar na água, tá? Ela tá claramente muito seca. Para finalizar, vou mostrar aqui para vocês como ficou uma parte do resultado do processo. Como elas ficam acomodadas, tranquilas. Não é legal mudar elas de lugar depois que você fez todo esse processo. Deixa elas por uns dias se acomodarem nesse novo ambiente. As próprias raízes delas vão fazer o trabalho de assentar esse cascalho. Geralmente dá uma impressão que elas estão, né, muito soltas ainda. Mas quando precisar, você pode fazer uma amarração. Toma muito cuidado para não encontrar as raízes. Aqui é o caso de um vaso que estava compactado com essas lindas orquídeas. E o que que aconteceu? A gente teve que tirar ele e viu que estava cheio de formigas. Por isso elas estavam pulando para fora do vaso. Mas a gente vai respeitar esse movimento que aconteceu. E daqui 3 semanas eu volto aqui para mostrar para vocês como elas ficaram. Aqui tem um pouco do próximo trabalho para ser feito. Essas aqui, por exemplo, quando chegam nessa estatura, estão precisando de substrato, ela está jogando a raiz para fora, ela está precisando respirar, né? Então tem alguma coisa acontecendo aqui dentro do substrato que a gente vai descobrir quando tira. Que não tá fazendo bem pra ela, ó. De cara já dá pra ver um mofo, que é disso que tá incomodando ela. Então a gente vai limpar esse substrato, fazer uma nova cama. No caso, ela merece um vaso um pouquinho maior, nesse caso. Até pra se equilibrar, porque ela é pesada. E esses pequenos equilíbrios fazem toda a diferença. Você pode ficar 6 meses só olhando, cuidando, depois que você faz esse tipo de recuperação, tá? Depois eu volto com o vídeo do resultado.